Fala, meus amigos, tudo bem? Hoje eu vou ensinar vocês a cortar vidro, tá? Você às vezes tem um espelho aí, cortar o espelho e quer cortar ele para reutilizar, para fazer um espelhinho, para colocar no armário, né? Tenho esse cortador de azulejo que eu praticamente não uso, que eu não gosto de mexer com essas coisas, é uma sujeira danada, né? Tenho bastante ferramenta aqui, comprei bastante ferramenta, algumas a gente usa. Outras a gente não, parafusadeira, máquina de solda. Máquina de solda eu uso bastante. Eu fiz essa espécie, essa bancada aqui, que a gente usa aqui, inclusive para mexer nas plantinhas, né? Peguei aqui um potinho aqui. Minha esposa pegou um potinho para a gente fazer para minha filha, que ela falou que quer plantar também. Mas vamos lá. Então eu lembrei que isso aqui é diamantado. Eu falei, não, vou fazer um teste aí, vamos ver se corta. Então vamos lá, é bem simples, tá? Eu vou tentar. Peço desculpa aí se a imagem não ficar legal, vocês não conseguirem visualizar. Eu vou fixar ela aqui. Lembrando, muito cuidado, tá? Vidro é um perigo. Vamos lá. Eu posso começar tanto daqui quanto de lá pra cá, tá? Mão só é complicado. Se você quiser fazer voltando, dá para fazer voltando, tá? Não sei se é o correto, não estou vindo assim. Mas quem fez assim e quebrou numa boa. Vou postar aqui. Aí você vai usar o próprio essa ponteirinha aqui, ó, para partir ele, para partir o vidro. Eu vou dar um pause aqui. Coisa muito importante, aqui já é o filete cortado, tá? Já cortei ele. Eu tinha colocado assim, não é assim, tá? Você vai virar ele. Você vai verificar desse lado aqui, se tá nessa direção do pino. Vai levantar o pino, ó. O pino vai dar uma pancadinha ali, aí ele vai partir certinho, tá ok? Ó. Vou tentar fazer isso aqui. Legal. Foi. A risca tá na risca do ponteirinho. A risca tem um ponteirinho ali no canto, ó. Tá? Vou deixar aqui. O certo é segurar. Eu tô segurando o celular, então seja o que Deus quiser. Foi. Muito cuidado, viu, quando vocês forem mexer com isso aqui. E é isso aí, ó. O certo seria eu estar segurando ali. Procura usar se você tiver uma luva assim. Isso aqui é uma luva de vaqueta, tá? Eu uso para solda, solda, pouca solda assim, quando é só um ponto, eu uso ela, que é mais curtinha, tá bom? Procura usar o EPI se você não tem prática, não tem experiência, para não se cortar. Muito cuidado. E as rebarbas dos vidros, algum que você for cortar igual esse aqui, ó, que eu não risquei direito, não deu certo, enrola direitinho no papelão, embala direitinho, escreve lá vidro para o pessoal da coleta não se cortar, tá bom? Um abraço, até o próximo vídeo.